E aí galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Aqui está falando é de Thiago do Jogos Grátis Pro e é agora do curso E também. É, esse vídeo é bem interessante, porque eu vou falar de duas coisas interessantes: não só é sobre o curso E, mas sobre o sucesso de um aluno também. Sobre o curso E, como vocês sabem, eu e o William nós acabamos de lançar essa plataforma que se chama Curso E, vai conter vários cursos aqui, tanto grátis quanto pagos, vai ter uma boa uma boa mistura, né? por exemplo, agora já tem oito, cinco são pagos, três são pagos, cinco são grátis e aqui do lado esquerdo a gente tem o Como Ganhar Dinheiro com Jogos Digitais a maioria de vocês possivelmente já conhece esse curso aqui e basicamente a gente ensina como pegar seu jogo e colocar nas plataformas onde você pode vender principalmente a plataforma que se chama Code Canyon, também como criar uma loja virtual e também como você meio que iniciar sua sua game store né sua desenvolvedora de jogos e aqui nas aulas extras eu acabei de adicionar uma aula nova que se chama entenda como funcionam as taxas e impostos de itens vendidos na Code Canyon porque tem muita gente que Lista um jogo por 20 dólares, mas acaba recebendo 10. Outras pessoas acabam recebendo 5 ou 6. Então, tem uma grande dúvida aí, resolvi criar essa aula a mais para os alunos, mas eu vou deixar aberta para quem quiser entrar. Então, basicamente, basta você entrar no, no site do curso AE.com.br, vir aqui no curso Como ganhar dinheiro de jo com jogos digitais, e vir aqui nas aulas extras, que tem uma aula grátis aqui, você não precisa se cadastrar, não precisa ver nada, você basicamente vai ver apenas é, essa tela aqui com tudo que é, tudo como eu expliquei exatamente o passo a passo como funciona, é, como você pode ver os valores e tal. É interessante que por causa desse curso agora eu vou entrar numa outra coisa interessante que é o sucesso de um aluno. Ele se chama Joffre, o Joffre me mandou mensagem pouco tempo atrás, a primeira mensagem que ele estava reclamando que no mês de março e abril estava muito ruim início, no mês de março estava muito ruim. Basicamente eu expliquei para ele né, que é, isso é, funciona basicamente como uma, qualquer negócio. Um mês você vende muito, outra vez você vende pouco, né? E por aí vai. E depois ele mandou outro e-mail legal falando que apenas em um dia ele conseguiu vender quase mil reais, né? É claro que esses valores são em, em, em dólar, mas quando você faz a, a conversão cai para real e fica muito bom ele falou que apenas em três dias ele conseguiu quase o valor de mil reais, o que foi mais do que os outros meses. Interessante essa parte aí. Só que ainda tinha muito mais legal por vir, né? Eu basicamente respondi, né, falando que é super legal ver o sucesso das pessoas. E aí ele me mandou esse print aqui de abril. Ó pra você ver, ó. Imagina, março, não vendeu quase nada. Basicamente, fevereiro e janeiro ele reclamou também. Só que aí, quando chegou em abril, a coisa pegou, a coisa vingou legal. E aí, ele terminou o mês. Com as vendas, esse aqui é a venda do Cold Canyon. Ele me mandou isso aqui. Isso aqui é aberto basicamente os valores, não, mas as, o número de vendas você pode ver lá, tanto meu quanto dele, né? Então, deixa eu diminuir aqui, calma aí. Aí o que que acontece? Ó, você vê que chega aqui no final do mês, tem a ah, 28 vendas de itens. No caso, e no total de 456 dólares. Você pega esse aqui pro real, né? Vamos levar esse aqui pro real. 456, 2.527 reais. Isso aqui já é o valor recebido. Isso aqui não é o preço da venda, não, tá entendendo? Esse valor que você vê aqui, ó, na sua área de venda, é o valor que você vai receber, não o valor da venda. Então, basicamente, ó, ele, ele ganhou no mês uh, 2.527 só de jogos na Code Canyon. Só que o mais legal, pessoal, é o seguinte, quando você vem aqui no e-mail, é claro que eu, tipo, não vou mostrar... Tudo que tem, mas basicamente o que, que a, a explicação que ele dá, e eu acho que vai servir para todas as pessoas, são alunos ou não. Ele falou assim: Ó, esse mês rendeu, e foi graças ao seu curso completo de desenvolvimento de jogos, que é outro curso que a gente tem aqui na nossa plataforma, que tá aqui na página inicial, ó. Esse aqui, ó, o curso completo de desenvolvimento de jogos, e também tá no aprendaconstruct2.com.br, onde eu e o William ensina a criar 10 jogos. Mas o ponto não é esse, ponto é outro. O ponto é, ele falou, ó. Graças ao seu curso, pois estou fazendo todas as aulas, OK? Essa parte é importante. Essa parte é que muita gente não tem sucesso. Muita gente não consegue fazer nada, não consegue produzir nada. Por quê? Tem certeza que muitos de vocês compraram curso e só fez 10%, no máximo 20% do curso. Por quê? Talvez não tenha tempo, talvez não tenha interesse, ou talvez a perspectiva era outra do que você imaginaria. Pode ser qualquer motivo. Só que para ter sucesso, você tem que fazer as coisas, tem que aprender. Se você não sabe aprender, se você não sabe como fazer, você vai ter que aprender. Então ele falou: oh, estou fazendo todas as aulas e quando termino, termino de assistir as aulas, ele faz um reskin do jogo, que é basicamente você pegar o jogo, alterar os gráficos, alterar um pouco do gameplay, né? Pra você não clonar o jogo de ninguém. E aí ele vai e publica na Code Canyon. Tá vendo? Aí nos últimos dias lancei alguns jogos baseados no curso. Então, isso mostra, pessoal, que vocês aí, mesmo que você não, você não precisa comprar curso, não estou mandando ninguém comprar curso, eu não tenho interesse de ficar vendendo curso para quem não quer aprender. A ideia é, tudo que você puder aprender, aprenda, mas coloque em prática, tá vendo? Ele falou que fez as aulas, depois ele foi e refez o jogo com as imagens diferentes, que é essa palavra reskin aqui, tá entendendo? E com isso ele teve, tipo, uh, vendas no total de 456 dólares. O que é super legal, isso aqui é só na Cold Canon. Imagina quantos clientes você pode conseguir, ó. Ele teve 28 vendas, significa que 20. Não, 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16. Ele teve 17 empresas ou pessoas diferentes comprando. Então são 17 oportunidades, ou mais, né? Porque alguns teve 4 vendas aqui. Mas vamos assumir que ele teve 17 oportunidades dos clientes entrarem em contato com ele. E ele poder fazer. É fazer uma outra venda, fazer outros projetos. Que é o que eu é o que eu mais prego para vocês é isso. Não foquem em no valor do jogo, para você tá vendo um joguinho de 10 dólares, ó, essa aqui é a página dele, ele já tem lançado aqui 36 itens, tá vendo? E se você vier aqui, você vai ver que vários são dos nossos cursos realmente, para se aqui de encontro é sete diferenças, é do nosso curso. esse do puzzle também é. Ele tem alguns jogos de plataforma aqui, esse aqui de cortar fruta também, o William que ensinou, esse de defender o William que ensinou também, esse aqui eu acho que é igual Angry Birds, esse aqui é de pular, esse aqui é dos carros que eu ensinei. Então, matemática, você vê que a maioria dos jogos que ele tem aqui foi que ele aprendeu no curso e ele colocou em prática, tá vendo? Então essa é a vantagem, é isso que você tem que pensar. O que, que eu preciso fazer para eu poder ter sucesso? Só para você ter uma ideia, eu vou abrir minhas vendas aqui para te mostrar mês passado, cadê? Um, ó, no mês passado eu fiz 32 vendas e 429 dólares. Ele fez 28 vendas, um pouco menos vendas, mas mais dinheiro, 456 dólares. Isso aqui só de vendas na Code Canyon, tá entendendo? Então você imagina, qualquer pessoa pode fazer. Ele aprendeu conosco, com o William e comigo. E ele tá tendo o mesmo sucesso que nós temos também. Tudo bem que eu não foco tanto na Cold Canyon, como eu falei para vocês, minha meta não é não é vender jogo aqui, é conseguir o cliente, tá entendendo? Essa é a graça. Por quê? Por exemplo, você pega, eu, eu tive o quê? Ó, vamos dizer, 32 oportunidades, não? Ah, 20 e poucas oportunidades de clientes entrar em contato comigo. E entra muita gente entrar em contato. Ó. Vou mostrar para vocês aqui. Eu mais ou menos coloca essa palavra aqui business que é negócio para quando alguém me manda um e-mail sobre fazer um trabalho tá vendo então ó, só aqui nessa primeira tela tem um dois três quatro cinco seis sete oito nove tá vendo nove pessoas que me mandaram e-mail esse aqui que tá sem ler foi um, um um contrato que eu acabei de fechar tá vendo isso aqui são alguns alunos então assim tem muita oportunidade para todo mundo, como eu falei, você não precisa comprar curso, não estou mandando ninguém comprar curso. Nesse site aqui dos Jogos Grátis, do, do, no canal do Jogos Grátis Pro tem um curso completo, no outro canal que é o Aprenda Construct 2 e 3 tem dois jogos completos lá, um de Colorir e um de Brick Breaker, que é quebrar, né? bater as peças e quebrar, no, no YouTube aqui no Jogos Grátis Pro tem um de plataforma e eu estou fazendo outro de plataforma agora. Então assim tem muita oportunidade. O problema é que as pessoas não coloquem em prática. Não é, que você, não é que não estuda. Tem muita gente que até estuda, mas não coloca em prática e acaba se tornando nada. Então é isso aí, pessoal. Essas duas coisas que eu queria mencionar para vocês hoje. Essa aqui essa aula extra aqui, ó. Você vem aqui, não precisa se cadastrar, só vem aqui ó e clicar em visualizar prévia. Você vai poder assistir a aula 10 minutos, explica basicamente é, todas as... Os aspectos da venda, os impostos, se você mora fora do Brasil, fora dos Estados Unidos, como a Invato trabalha. Aí você mais ou menos vai ter uma ideia se você está recebendo menos do que o que você acha que você deveria receber. Se você gostou, compartilha com seus amigos. Se você for um aluno meu, já mandei vários e-mails, algumas pessoas me retornaram. Me manda aí seu sucesso que eu vou trazer aqui no canal, mostrar para outras pessoas também, né? E mostrar que qualquer pessoa pode fazer isso. Homem, mulher, jovem, velho, <laughs> gordo, magro, tem faculdade ou não tem, tá entendendo? Então assim, se esforcem, trabalhem seus projetos, ganhem dinheiro e compartilhem conosco. Vou ficando por aqui, valeu e até a próxima.